aqui por baixo, tudo embora. Cabe o porteiro no baseado na Califórnia. Ficou na traia, vai rodar na contramão. Deu pra aqui, puxou na dele, levou tudo em torno. Mandou no chamado do tio do Vale ABC. E deu pra chamou, tomou. Rodando na contramão. E matar o balão, deu porteiro no WhatsApp, Júnior. Esticando, puxou ele, levando na opinião pra parar no gol, em cima da pinta, pula fora aí! Explodiu pro chão! Meu Deus do céu, entrou no nariz, apertou na pinta, só batendo contra o nariz, entrou na mão do profissional, vai jogando o braço, jogando o filho, pulando pra trás, e pegou ele ali, jogando o item, tá passando da frente, ali, só passando, pula fora daí! Vai, Jordão!